E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World com essa maquinona aqui, FA18C Hornet, FA18C Hornet, mais uma vez fazendo vídeos do começo do ano, pessoal. O título deve ser alguma coisa como JTAC, coordenadas grid, AGM65E laser. Então eu vou colocar o título chamativo, que é o JTAC. Coordenadas grid, e como eu havia comentado no vídeo anterior, eu iria tentar. Iria não, vou mostrar aqui para vocês como é que vai ser o vídeo do AGM65E com coordenadas que o JTAC tem de passar para nós. Eu até havia comentado, e estou devendo para vocês. Eu até havia comentado no final do vídeo anterior que eu ia mostrar para vocês como é que eu configurei o JTAC. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Estamos no mapa do Cáucaso, pessoal. Pera aí, só mostrar aqui. Se você olhar aqui do lado direito, eu usei esse veículo, né? Que vai ser o nosso JTAC. Esses mancebos com essas caras horrorosas aqui. Deixa eu ver a configuração dele. O JTAC ficou o seguinte: ele é um veículo EPLRS. Quem pilota o A10 sabe como é que fica tão bom usar esse tipo de JTAC. Como ele está próximo do alvo, eu não quero que ele atire nos alvos. Então eu coloquei naquele Set Option Ação ROI. Então ele não vai atirar nos alvos. Como ele está armado, né? Ele vai ser o Playboy para ficar bem bonitinha a chamada do rádio. A frequência dele é 131. Ele está invisível, ele está imortal e o principal, que é a cereja do bolo. Aqui a frequência do rádio também tem de ser a mesma, Playboy. Aqui que eu tinha comentado no vídeo anterior. Naquela tabelinha que a gente tem, se não me engano, é 1111, até esse dígito aqui, desde que não tenha zero, se não me engano, você pode colocar qualquer código de laser. Como aqui eu criei a missão, eu posso colocar esse código aqui. Se não me engano, esse aqui é o último. Aqui o grupo é o alvo, né? Alvo, é isso mesmo. Ele é o alvo. Eu vou pedir ele para travar o alvo guiado por laser. Essa configuração que é a designação, dependendo da posição onde o JTAC está, se ele estiver muito longe, se ele estiver muito perto, se ele estiver numa elevação do terreno onde ele não tem visão, essas funções que está visível aqui, que agora está tudo ok, ela pode ficar laranja. Se ela ficar laranja, você tem de deslocar o JTAC para algum lugar mais perto, para longe, para cima e para baixo, até ficar ok. Copiou? Basicamente, o JTAC é isso. Nem todo. Geralmente, eu gosto de usar o soldadinho. É por isso que eu falo e gosto de falar e vou falar de novo. O JTAC aqui no DCS, ele é muito mal utilizado, ele é muito mal otimizado. Os caras deviam dar mais valor para ele. O A10 não trabalha sem um JTAC. O F-16, o F-15, esse jato que se trabalha lá no céu, lá em cima, só jogando bomba na cabeça dos caras, tudo bem. Mas o A10 sem um JTAC no solo é bobeira. Que é com ele que a gente vai achar os alvos. É com ele que vai falar: ó, tem um alvo ali, pode atirar. Não, não atira ele não, tem um amigo meu do lado, pode atirar não. Não é só eu chegar no campo de batalha e começar a atirar em todo mundo. Eu não sei quem tá lá embaixo, viu? Eu tô aqui em cima, 10, 15 mil pés. Sabe que quando eu jogo a bomba eu quero saber quem tá lá embaixo? Esse é o problema. O JTAC aqui é muito mal otimizado. Por isso que eu falei. Eu havia comentado que ia mostrar pra vocês como é que configura ele. Mas isso aqui é arroz com feijão, pessoal. Nos documentos do DCS tem lá um manual explicando bonitinho, como é que vocês fazem isso aqui? É coisa simples. Então, vamos fazer a nossa missão, que o negócio já tá feio aqui. Só mostrar um negócio. Pera aí. Não, você não. Pera aí. Aqui, ó.
Como nós vamos trabalhar com coordenadas, coordenadas eu vou ter de decolar, me posicionar aqui onde eu estou com o mouse, vou falar com o JTAC, ele vai passar as coordenadas. Em vez de eu criar um waypoint, eu vou deslocar o waypoint 3 para a posição das coordenadas que o JTAC vai passar para nós, copiou? Então eu vou decolar rapidinho, vou abrir a chamada de rádio. Pera aí, deixa eu ver se o rádio está certo aqui. Eu falei que o vídeo ia ser realista, né, pessoal? Então ele vai ser mais longo. Então o preset vai ser 131 no preset 20. Beleza, o rádio está certinho. Então, como eu falei, eu vou deslocar o waypoint 3 para a posição que o JTAC está. Apesar de eu estar os... Ixi, o que foi isso? Eu vou levar dois tanques só para ter peso. Esse pod aqui eu vou levar, mas não vou usar. E como é só um teste para vocês verem como é que funciona, eu vou levar só dois Maverick. Eu poderia usar até quatro, mas não vou ficar dando esse tanto de tiro não, pessoal. Dois tirinhos, vocês já sabem como é que funciona. É coisa simples. Eu só vou colocar combustível aqui para a aeronave ficar pesada e ficar mais realista. Então eu vou deslocar até lá. A distância, deixa eu ver, daqui até ali é mais ou menos uns 30, 40 milhas. Coisinha simples, vai ser rapidinho. O mais interessante é na hora que o JTAC passar as coordenadas, como eu falei, né? Igual o A10 não, tem umas coisinhas diferentes aqui. Lembre-se, Bren, aqui o JTAC está na grade DL e eu estou na grade grid DK. Eu já conversei demais, deixa eu carregar a missão aqui. Quantos minutos já foi? Ih, já foi 6 minutos. Vídeo realista, pessoal. Vamos tentar fazer mais próximo do real. Bora lá, let's fly, vamos voar. Beleza, bora lá. Deixa eu só configurar uns negócios rapidinho aqui, pessoal, para facilitar a minha vida. Pera aí, vai ser rápido, tô fazendo mais rápido que você, pera aí. Ah, pera aí. Vou descer essa página aqui por enquanto. Aqui, ó, vou deslocar pro waypoint 1, depois eu passo pro 3. Aqui tá ok, deixa eu ver se os mancebos tá tudo certo lá. Pera aí, deixa eu mostrar um negócio. Aqui no mouse, ó. Maverick Laser. Deixa eu dar um zoom pra vocês ali. Ó. Tô levando só dois. Aí ele aí, ó. Os alvos vai ser esse caboclinho aqui, ó. Esse aqui é o outro e esse aqui é o JTAC. Tá de boa aqui, é ele que vai travar o laser. Ah, só um detalhe, eu não vou fazer nada. Eu vou entrar em contato com o JTAC, vou colocar as coordenadas, vou deslocar o waypoint que eu vou alterar. Esse waypoint vai cair lá em cima dos alvos. Quando eu chegar lá, eu vou pedir pro JTAC ligar o laser, vou dar um cage em cage, o meu sensor vai travar, eu vou atirar, eu vou virar as costas, ele vai falar, ó... Tem mais um alvo lá, vou voltar de novo e atirar, só isso. O principal é colocar as coordenadas aqui, por isso que eu preciso do JTAC. Deixa eu decolar rapidinho aqui, pessoal. Let's fly, vamos voar. Sobe, barata. Grande pouso, flap, tira um pouquinho da potência, desliga a luz de navegação, acelera de novo, deixa eu pegar um atalho aqui pessoal, SS World FA-18C Hot, vamos disparar 2000 AGM-65E Laser, com a ajuda do JTAC, é ele que vai trabalhar hoje pessoal. Nós vamos só ficar de boa. De boa, né? Pera aí, pessoal. Só passar pro waypoint 3 aqui. Depois eu vou trocar essa tela aqui. Waypoint 3. Waypoint 3. Eu vou deslocar ele lá pro JTAC. Lá próximo do alvo. Só subir um pouquinho aqui. Só ligar isso aqui.
Se não me falha a memória, o AGM-65E, ele gasta em torno de 30 segundos, né? Igual o F não, viu? Eu espero estar certo, senão eu vou ter de gastar um tempinho com vocês lá. Pera aí, só subir um pouquinho aqui. Vamos gastar dinheiro do contribuinte. Sobe, barata! Tudo ok, tudo ok, tudo ok. Beleza. Aqui tá bom, aqui tá bom, aqui tá bom. Tirar um pouco dessa luz aqui, eu coloquei na parte da manhã, né? São 6 e alguma coisa. Olha a luz do Cáucaso aqui. Não é igual a luz lá de Nevada, não, mas quebra o gás. Deixa eu ver se o piloto automático me passa vergonha aqui, pessoal. Beleza, aqui tá ok. Vou aumentar isso aqui, barométrica. O que, que eu falei? Pera aí. Sai, sai. Ah, vai, filho, engrena. Difícil, filho. Deixa eu ver se ele tá estável aqui. Que esses dias no começo do ano eu tive de formatar o PC por causa de um problema de piloto automático do F-16. Agora o F-18 também. Eu tava comentando que o pessoal fala que é calibração do joystick. Meu joystick tá calibrado, pessoal. O problema é que esse Windows 10 aqui é uma porcaria, filho. Deus me livre. Ô, saudade do Windows 7. Mas deixa eu parar de conversar fiado aqui, pessoal. O vídeo é realista, mas não pode ser muito longo, não, né? Pera aí, frequência 20. Bora lá, JTAC. Vamos pedir o tempo máximo. Playboy 1-1. This is Ford 1-1-1. V18. Delta Kilo 2761 at 7000. Passar pra cá. AGM-65E-600 Cannon. Fica mais espaço pra vocês verem. Available for tasking. What do you have for us? Beleza, vamos ver o que, que ele tem pra nós hoje. Ford 1-1. This is Playboy 1-1. Tipo 2, ele tá bem perto dele. Geralmente o tipo 2 é quando ele tá muito perto. Obrigado, obrigado. Vamos ver o que, que ele tem pra nós. Opa, pausinha, pausinha. Deixa eu ver aqui. Elevação do alvo 50 pés. É o nosso alvo aqui no mouse, ó, pessoal, do lado esquerdo. Elevação do alvo é 50 pés. Coluna de tanque, ou seja, tem alguns tanques lá. As coordenadas é DL 82 84 0758. Ai, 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 peraí. 2, 4. Peraí. 2, 4, 5, 6, 7. Tem 8 dígitos aqui. Ixi! Rapaz, eu fiz esse vídeo há mais ou menos 4 anos atrás. Como eu falei, os vídeos meus estão desatualizados. Naquela época, esses dígitos aqui eram menos, se não me engano. Eu acho que era 5 ou 6. Agora já passou para 8. Deixa eu ver o que eu tenho de fazer aqui, pessoal. Vou ter de colocar um zero ali, porque as coordenadas que eu tenho de colocar no grid tem de ser de precisão. E lá, se não me engano, são 10 dígitos. Se não falha a memória, para cada 5 casas você coloca um zero. Então coloca 1, 2, 3, 4, coloca um zero. 1, 2, 3, 4, coloca um zero. Isso é para coordenada de precisão. Aqui é o código do laser, ó, 1788. Isso aqui você pode alterar lá no editor, como eu mostrei aqui no começo do vídeo. Pera aí. Marca laser, viu? Moleza, né? A qualidade disso aqui, filho? EDCS. Ih, ó, filho. Essa parte do cálculo aqui em cima é boa demais. Ela é bonita pra você ver, viu? É por isso que eu gosto de voar aqui. Tem pouca cidade. Fica mais fácil pra placa de vídeo trabalhar, filho. Bora lá.
Ready to copy remarks. O que é que nós temos? Beleza. AGM 65. Obrigado. 9 linhas. Aí eu confirmo nas coordenadas. E for IP inbound. Eu sei onde está o IP? Ford, 1-1, IP inbound. Ford, 1-1, continue. Beleza, deixa eu já deixar ele apontado mais ou menos pra, lá para cima, para onde eu sei mais ou menos que está o IP, porque aí nós ganhamos tempo. Pera aí, só desligar o piloto automático aqui. Vou virar lá para cima, pro norte. Norte? É, norte. Deixa eu já acelerar aqui. Então eu vou trocar, deslocar o waypoint 3 para outra posição. Podia criar um ali, mas se não me engano eu não fiz vídeo disso. Na época eu achei desnecessário. Como eu estou refazendo o vídeo, se tiver tempo eu faço um vídeo, pessoal. Pera aí, só apontar ali para o norte. Aí fica mais fácil, né? Chega mais rápido lá em cima. Só o piloto automático criar vergonha aqui. Vai, fica aí, fica aí. Nossa senhora, isso me irrita, filho. Só tirar um pouco a potência aqui. Aqui, aqui no mouse, ó. Esse é ponte teso, eu vou jogar lá para as coordenadas que ele deu. Vou reduzir aqui para ficar mais fácil. Vamos colocar na telinha bem grande aqui pra vocês verem. Deixa eu ver se tá tudo ok. Tá nada aqui, ó. Só virar as costas e o trem vira uma meleca aqui. Fica quieto aí, cara. É possível ficar quieto aí? Deixa eu só aumentar a velocidade. Eu acho que é velocidade baixa. Tá, deixa eu correr aqui, pessoal. Tem que ficar de olho nesse cara aqui, porque, nossa senhora, olha lá. Vai, estabiliza, fazendo favor, senão eu tenho que trimar você. Vamos aqui. Tá estável. Vamos aqui em data, quando você estiver na página HSI. Vamos em data. Lembre-se bem, eu vou só alterar o waypoint 3. Ele está numa posição, vou deslocar ele para outro lugar. Como é coordenada de precisão, você vem aqui em Precision, UFC, tá estável, né? Vem Grid, aqui a grade que ele falou foi DL, DL, cadê o DL? Ah, tá lá em cima. Desloca ele para a grade das coordenadas, dá um TMS. Ele vai travar, vai dar um tempinho, beleza. Aqui você já digita as coordenadas. Como eu falei, como é coordenada de precisão, eu vou ter de colocar 10 dígitos. Ele falou 82400758. Então, pera aí. Vou colocar 82 4 0 0 0 7 5 8 0. Copiou e dá enter. Beleza, elevação ele falou em 50. Beleza, só isso. Waypoint está a 35 à minha direita. Oh, vai ficar o vídeo curtinho, pessoal. Pera aí. Aí ele ali, ó. Vamos reduzir esse aqui. Beleza. Vamos voltar aqui. Naquela posição do waypoint 3 para onde eu desloquei ele, está o JTAC. Espero não passar vergonha aqui, né? Beleza. Nossa, esse sol tá aqui, fi. Não era para estar aqui, não, era? Caraca, desloquei muito, não, acho que é mais ou menos aqui.
Deixa eu já ligar o Maverick aqui. Ah, 30 segundos, código do laser 1788. 1788, enter. Enter. Ok. Isso aqui sai porque eu não preciso dele, eu só preciso da navegação. Beleza. Caraca, filho. Não era pra se soltar aqui não, filho. Eu não acredito que eu vou passar vergonha aqui, filho. Deixa eu ver o rádio. O próximo pedido é para ele acionar o laser. Vamos esperar chegar mais próximo. Aí eu ligo o Maverick. Não era para esse sol estar aqui, não, filho. Mas tudo bem, tudo bem. Já sei o que é. Pera aí. Deixa eu queimar o dinheiro do contribuinte aqui, pessoal. Pera aí. Não era pra eu me aproximar por aqui, não. Altitude. Altitude. Pera aí, pessoal. Não era pra eu estar me aproximando por aqui, não. A ideia era que o som não atrapalhasse pra vocês. Pera aí, só eu deslocar aqui, só eu deslocar aqui. Vamos ligar o Maverick. Beleza. Vamos ver se o som não atrapalha tanto. Caraca, não é pra se soltar aqui não, filho. Ei, Goiás, só faltava essa. Desculpa aí, pessoal. Não é pessoal tá aqui, não. Ai, ai, ai. Ninguém merece mesmo. Não vou perder o vídeo, não. Pera aí. Não vou perder o vídeo, não. Bora lá, vamos ter. Ó, vídeo realista é assim mesmo, pessoal. Com sol, sem sol, você tem que travar o alvo. Beleza, vamos pedir para ele já ligar o laser. Ford, 1-1, laser on. Laser on. Blazing. Eu vou dar um cage em cage, vou colocar o sensor do lado esquerdo aqui, ali, ó. Do lado esquerdo, vou dar um queijo em queijo. Estou a 10, eu não vou achar esse laser nessa distância. Vou reduzir isso aqui para facilitar minha vida, senão eu fico perdidinho. Já travou. Aqui, ó, pessoal, no máximo. Desculpa aí pela luz. Spot. Ford, 1-1, spot. Fala pra ele que eu tô indo. Ford 1-1, in from the southwest. Ford 1-1, clear hot. Ok, disparando. Isso já foi, vira as costas, que não precisa fazer mais nada. É ele que tá com laser. Já aproveito e me desloco mais pra frente ali, que era pra estar mais pra ali. Só que deu me ler. Deixa eu dar uma trimada aqui, porque o negócio aqui. Sabe como é que é, né? Todo mundo sabe que o Maverick demora a chegar no alvo. É o JTAC que tá lançando o laser, então é problema dele, não é meu. Meu problema é só lançar o armamento. Ele vai dar alguma confirmação. Tô tentando ver onde tava o alvo ali. Onde está você? Acho que era por aqui. Cadê o mouse? Ah, por aqui. Ah, é por aqui sim. Estou vendo aqui.
Bem aqui no mouse, é o pessoal. Deixa eu ver se eu acerto. Ei, Maverick, vai chegar quando? Nossa senhora. Bem aqui, ó, pessoal, no mouse. Aí, ó, viu aqui, ó? Shift. Shift, ou seja, tem mais coisa. Deixa eu só dar uma distancinha aqui. Deixa eu continuar de... Voltei de dar off, porque eu tô longe. Ford, 1-1, off. Ford, 1-1-1, unit destroyed. Re-attack is authorized. É mesmo? Vou ter de voltar lá, pessoal. Pera aí. Vamos continuar de novo. Ford, 1-1, IP inbound. Ford, 1-1, continue. Então o próximo comando é o laser. Deixa eu voltar pra lá. Quando eu tiver apontado para, eu ligo o laser, já ligo o meu Maverick. Eu vou fazer queijo em queijo e peço para ele lançar o laser. Vamos ver se ele trava mais rápido. Quanto que já foi? Ih, já foi 26 minutos. É, vídeo realista aqui no DCS é assim mesmo, pessoal. Deu sorte. Tem nem que faz live aí de 2 horas. Falei, nossa senhora. 2 horas, eu não consigo ficar no cinema nem 1 hora e meia, velho. Bora lá, bora lá. Tô dando cage em cage. Tô pedindo pra ele lançar o laser. Ford, 1-1, laser on. Laser on. Blazing. Beleza, já travou. Pera aí, deixa eu dar uma pausinha pra vocês aqui, senão fica difícil. Aqui, ó. Travado, beleza. Qualquer criancinha faz isso. Deixa eu sair da pausa. Spot. Ford, 1-1, spot. E fala pra ele que eu tô indo. Ford, 1-1, in from the south. Ford, 1-1, clear hot. O certo é você fazer todo esse procedimento, senão ele não conclui a missão pra você não, filho. Lá vai. Pode virar as costas. Não precisa disso, precisa disso. Não precisa disso. Beleza. Onde está o alvo? Não, ele tá aqui, filho. Tá longe não. Vem aqui no mouse, tá vendo aqui? Uma fumacinha. Já já o Maverick chega lá, pessoal. Porque o Maverick é meio lerdo mesmo. Alvo destruído. Vamos ver o que ele vai falar. Obrigado, missão cumprida, velho. Óbvio, falei pra vocês, missão é assim mesmo. Missão aqui no DCS realista é assim. JTA, você tem que passar a régua. Ó, beleza. Você pegou os alvos pra mim. Agora você pode caçar fora daqui. Aí, pessoal, missão completa. AGM-65E. Usando coordenadas do JTAC. Coordenadas grid, né, pessoal? Coordenadas de precisão. Como eu falei, vídeo aqui no DCS, né? Não é aqueles vídeos de 60 segundos, não. É por isso que eu coloquei alguns vídeos anteriores, esse vídeo em mais curto. Se você quiser só disparar o armamento, beleza, tem jeito também. Eu queria fazer esse mais longo, porque eu gosto de vídeo assim. Ou seja, você mostra todo o procedimento. Naquele esquema, pessoal, gostou do vídeo? Dá um joinha. Se não gostou, pode dar o dislike. Mas o principal, olha como é que tá a qualidade desse aqui, filho, ó. Mas o principal, compartilha o vídeo aqui no DCS. Se você não compartilhar o vídeo, o pessoal do YouTube não distribui. Não distribuindo? Você não sabe que tem vídeo, né? E a qualidade desse aqui, filho? Ei, Goiás! O YouTube tá naquela fase, começo do ano, eles ficam numa perdição, filho, cruz credo. Ó, pede pro pessoal assinar o canal, senão não distribui o seu vídeo. Praticamente é isso que eles falam.
Ele pede para eu pedir para vocês uma coisa que eles deviam fazer. Eu coloco meu vídeo aqui de graça, eu gasto meu tempo e a única coisa que eles têm que fazer é distribuir o vídeo. Eles ficam com aquela baboseira de algoritmo de computador. Tá certo. Valeu, pessoal. Tem mais vídeo aí. Durante o começo do ano, tem vídeo de... Eu estou refazendo os vídeos do F-18. Vai aqui na descrição desse vídeo aqui que você vai chegar lá no meu canal. Tem uma playlist só do F-18 e de todas as aeronaves que eu tenho. Valeu? Esquece de assinar o canal não, pessoal. Valeu, fui!